Hoje eu vou falar de um novo golpe que vem crescendo muito no setor de energia solar fotovoltaica e está sendo aplicado por associações criminosas e até mesmo por empresas desonestas do próprio mercado de energia solar. E neste vídeo eu vou revelar o que esses golpistas estão fazendo e te passar as melhores dicas que vão te blindar desse tipo de armadilha. Let's bora comigo pro vídeo de hoje. À medida que o setor de energia solar vem tomando proporções inestimáveis, não é incomum aparecer reclamações de pessoas que resolveram investir em energia solar e tiveram as suas expectativas frustradas, antes mesmo de ver o seu sistema fotovoltaico funcionando. E é claro, a culpa sempre cai nas contas de quem vendeu o serviço, mas acontece que às vezes essas empresas de instalação também são vítimas, assim como o consumidor final. No mercado de energia solar, existem empresas fornecedoras que prometem produtos de alta qualidade. É isso aí, prometem, mas entregam equipamentos de baixa confiabilidade e até mesmo sem certificação, a famosa venda de gato por lebre. Essa prática não apenas prejudica a integridade das empresas prestadoras de serviço que fecham negócios com essas empresas, mas também afeta diretamente a qualidade dos produtos ou serviços que oferecem aos seus clientes. Dentro do processo de logística dos kits fotovoltaicos, um equipamento importado demora em média 30 dias para chegar aqui no Brasil. Mas na prática, temos empresas distribuidoras de equipamentos que vendem kits fotovoltaicos para empresas instaladoras sem muitas vezes ter este produto em estoque. Então, só ao estabelecer um número razoável de vendas que será realizado a compra e a importação desses equipamentos. Existem relatos de encomendas de empresas de instalação com mais de 30 dias de atraso e a empresa contratada costuma jogar a culpa sempre na transportadora. Já se tem também relatos de empresas de instalação que estão até mesmo pagando as contas de energia dos clientes que fizeram financiamento, contando com o desconto na fatura de energia. Antes de mais nada, é importante que o integrador que foi lesado conheça os seus direitos, e o atraso na entrega de kits fotovoltaicos caracteriza descumprimento de oferta, de acordo com o artigo 35 do Código de Defesa do Consumidor. Nesse caso, o consumidor pode exigir entre: primeiro, o cumprimento forçado dessa entrega; segundo, outro produto equivalente; e terceiro, desistir da compra e restituição integral do valor pago, incluindo o frete e também eventuais perdas e danos decorrentes dessa demora. Na melhor das hipóteses, pode ser de fato um atraso relacionado ao processo de logística. Mesmo assim, isso pode implicar em prejuízos financeiros e de reputação. O que tem sido muito comum no setor de energia solar são golpes realizados por uma associação criminosa, onde empresas instaladoras efetuaram pagamentos adiantados a falsos fornecedores, confiando na entrega dos produtos contratados. Infelizmente, alguns criminosos se apresentam como empresas ou se passam por funcionários de uma empresa já conhecida no mercado e desaparecem logo após receberem o pagamento, deixando as empresas compradoras em uma situação muito difícil. Mas não se deixe enganar, pode acontecer exatamente o oposto. Isso porque, ao conquistar a confiança das empresas integradoras enviando tudo no conforme, como esperado, o golpista espera por um próximo pedido que envolve muito mais dinheiro, e é quando o golpe é aplicado. Essa prática caracteriza o famoso crime do artigo 171 do Código Penal, que consiste na prática de golpes, nos quais o criminoso engana a vítima para obter algum tipo de vantagem. O mais indicado é que as vítimas desses golpes façam uma denúncia formal à polícia para a realização do boletim de ocorrência e ao PROCON para a abertura de reclamação administrativa. E também, né, espalhe essa notícia aí nos grupos do WhatsApp para que chegue a mais integradores do setor. Ao sofrer esse tipo de extorsão, as empresas também podem enfrentar sérios desafios em sua cadeia de suprimentos e reputação, o que pode levar até mesmo a uma falência em casos mais extremos. Por isso, é importante tomar muito cuidado antes de estabelecer qualquer tipo de parceria no setor de energia solar ou em qualquer outra área que você também atue. E é aqui que vamos para algumas dicas, mas antes, se inscreve aqui no canal, que esse vídeo vai te ajudar.
Let's bora comigo. Ao se sentir pressionado a assinar algum contrato, desconfie, pois essa pode ser uma tática maliciosa para que o cliente não tenha tempo da reflexão. Não se iluda com preços muito, mas muito abaixo de mercado, pois essa é a principal isca dos golpes para atrair as suas vítimas. E aqui vale aquele velho ditado: quando a esmola tá demais, o santo desconfia. E antes de fechar qualquer negócio, pesquise o histórico da empresa na internet, CNPJ, tempo de mercado, fundadores, capital social e por aí vai. Tem muita informação que você pode pesquisar. Procure dados sobre a reputação da empresa, converse com os clientes que tiveram relação com essa empresa fornecedora e busque reclamações no Reclame Aqui. Verifique também se o representante da empresa que está conversando com você tem um contato corporativo e se ele tem realmente ligação com aquela empresa que ele está dizendo que faz parte. É importante deixar claro que golpistas sempre vão se infiltrar em todas as áreas, especialmente nas áreas com grande sucesso, como bancos, venda de veículos e energia solar. Então seja criterioso quando for fechar qualquer parceria e tenha cuidado redobrado. E por fim, é fundamental que essas empresas que foram vítimas de golpes compartilhem suas experiências, denunciem práticas desonestas e busquem parcerias baseadas na transparência e confiança. Se você tem alguma história para compartilhar ou sugestões sobre como lidar com fornecedores desonestos, deixe aqui nos comentários. Vamos construir junto um ambiente de negócios mais justo e ético. Eu, uma certa ocasião, fui comprar de um novo fornecedor, fui atraído por esse valor abaixo de mercado e a mercadoria ela demorou 3 meses para chegar. Eu já contei essa história aqui em outro vídeo no canal, mas foi um sufoco que só quem passa por isso sabe o que eu estou falando. Então tem que realmente tomar cuidado. E aqui mesmo, na E4 e na Azume, nós trabalhamos com vários fornecedores parceiros que você pode sim cotar com eles, que é de extrema confiança no mercado. E para você, integrador, que não quer errar tanto na escolha do fornecedor e nem no processo dentro da sua empresa, eu tenho uma ferramenta para te indicar. O Azume, que é a ferramenta número 1 do mercado de energia solar fotovoltaica. É um software de gestão de empresa de energia solar fotovoltaica que vai te ajudar de ponta a ponta. Vai ajudar a te organizar o seu processo, os seus vendedores a terem mais dados para tomar decisões. Vai organizar a sua equipe de instalação, a sua equipe de projetos. Vai te ajudar a assinar contratos e organizar todos esses documentos de forma digital. E o resultado disso vai ser o quê? Menos estresse na sua empresa, mais eficiência, mais vendas, vender para os melhores clientes e muito mais. Eu vou deixar aqui abaixo, logo na descrição, o link do Azume para você entender mais como essa ferramenta pode te ajudar a alavancar as suas vendas. E caso você tenha alguma dúvida, não hesite. Entre em contato com um dos nossos consultores, que eles terão um prazer em te ajudar. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até breve!